Olá, meus amigos lagartixas, meus amigos jacarés. Esse é o canal Sem Fôlego. Eu sou o Netson e hoje eu vou te apresentar alguém que eu acho que você já conhece. Por enquanto, roda a vinheta e eu já volto. Welcome to Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go! Na sequência do vídeo agora, você vai conhecer meu amigo Ernesto Carriço, do canal Ultramania de Correr. Ele vem aqui te convidar para o Circuito Gaúcho de Corridas em Trilhas e Montanhas. Fala aí, Ernesto. Até, pessoal. Aproveitar aí, galera. Mandar um abração pro amigo, meu amigo Nedson, do canal Sem Fôlego, lá do Rio Grande do Sul, velho. Um abraço também pra galera lá do Circuito Trilhas e Montanhas. Ah, cara, e mandar um abraço pra gauchada que teve aqui na La Mission também, que arrebentaram aqui, ó. Novembro nós estamos aí correndo com vocês aí, galera. Abraço.